público que já tocou. It was the biggest crowd you ever play ever? Oh my god, by a lot. Muito. That was it was incredible. And I was saying, yeah, it was. See, as bagagens, é isso? É, aí eu tô aqui. Aonde? Aqui. O que é aqui? Amor da minha vida aqui, gente. So, I'm going to introduce this Shawn Mendes. This is Rafaela. Rafaela, this is Shawn. A Vogue vai cantar pra você agora. Salve de palmas para a Rafaela. Salve de palmas para Shawn Mendes. Vai cantar pra você. Sempre aqui com a sua mãe. Dá um beijo, muito obrigado. A senhora foi incrível. Você desconfiou de alguma coisa? Não. Zero. Zero. A sua mãe é minha cúmplice.